Nesse vídeo eu vou te falar mais sobre um aplicativo que está pagando pela sua resposta. Isso mesmo, você vai responder a pesquisas e ganha por isso. Claro que eu preciso te dizer que não é um aplicativo que vai te deixar rico, mas muita gente tem conseguido aí uma bela renda extra, que vai depender do tempo que tu vai ficar dando essas respostas. Por que que essas respostas merecem, né, ganhar? As empresas se deram conta que quanto mais elas sabem, né, a opinião das pessoas, melhor elas vão. Então, com as respostas, eles fazem um levantamento. Então, esse app, esse aplicativo, tá? Ele, qualquer pessoa consegue, ele é muito simples, tá? E ele recebe das empresas e repassa para pessoas comuns como eu e você. Só um alerta bem importante, tá? Devido ao sucesso desse aplicativo e realmente ele tá pagando, tá? É um aplicativo confiável aí, é seguro, né? Vale mesmo a pena. Mas tem sites enganosos que copiam, querem se aproveitar. Então você tem que adquirir um aplicativo de link oficial, como esse que eu deixei na descrição e no primeiro comentário. E eu não sei se você sabe, fora daqui em outros países, aplicativos que pagam, né, para receber a opinião, a resposta das pessoas é muito comum, né? Aqui é que o pessoal começa a querer, claro, aproveitar da vibe, né? Mas é muito simples. Dá para Android, dá para iOS, qualquer pessoa consegue fazer. Tu vai colocar ali, né, ou vai baixar o aplicativo. Outra coisa importante: na hora de cadastrar teu e-mail, preste atenção se tu colocou um e-mail válido. Muita gente erra ali na hora de colocar, né? Depois do arroba tem Gmail, tem Hotmail, tem Outlook, né? Tem o UOL, e a pessoa coloca errado. Então, preste atenção, ou até mesmo o nome, né? Tu talvez pediu emprestado para alguém, na hora não lembrou do teu e-mail. Tem gente que não usa, assim, tanto o e-mail. E aí, tu vai lá e coloca um dígito errado ali, né? Então, tu precisa de um e-mail válido. Que feito isso, vai vir um passo a passo. E você vai responder a pesquisas. Tá? As empresas repassam valores para esse tipo de aplicativo, elas querem saber o que as pessoas querem. Por exemplo, você vai receber uma pesquisa de 1 a 5, o que que você acha da embalagem desse produto? E você vai ser muito sincero, obviamente, se você gostou muito, achou muito legal, ó, dou 5. Se você não gostou, dê a sua resposta, a sua opinião honesta, bota uma nota baixa e só especifica: olha, eu achei que a cor não ficou legal, né? Eu tô só dando um exemplo, mas eles vão te perguntar tudo. O que que tu acha da cor do site da empresa? O que que tu acha, se é uma empresa aí, como digamos a Shopee tem várias marcas, o que que tu acha de tal marca? Se tu não conhece, tu passa, né? E vai respondendo aquilo que tu sabe. E sim, qualquer tempinho que tu tiver aí, seja à noite, sei lá, na madrugada, vai no banheiro, dá uma olhadinha, dá uma respondida lá. É, qualquer atendente que tiver vai respondendo, mas de novo, tá? O aplicativo que tá pagando, né, para você responder pesquisas é oficial, o que eu deixei na descrição e no primeiro comentário fixado. Até a próxima!